thank you Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Saudações cordiais, bem-vindo, bem-vinda, telespectador, youtuber, você que me acompanha aí do outro lado dessa tela. Sinta-se na presença do Senhor nessa sexta-feira, dia 20 de setembro. Prepare a sua água, daqui a pouquinho nós vamos juntos abençoá-la, tá bom? Junto com as suas intenções que você tem me enviado. As intenções que você também vai fazer agora junto comigo, nessa oração da noite dessa sexta-feira. Eu quero dizer a você, meu querido, minha querida, que está aí me acompanhando no YouTube, curta esse vídeo, inscreva-se no meu canal, compartilhe esse vídeo com outras pessoas, tá bom? Deixe suas intenções aí nos comentários. Você que me acompanha na Rede Brasil, dê um arroba Padre Robson Oliveira e me acha ali, isso no YouTube, no Facebook, no Instagram. E você se inscreve ali para você me acompanhar nesse e noutros momentos, tá bom? E eu quero dizer também a você que está me acompanhando aí do outro lado, você, que ainda não se cadastrou na obra de Cristo. Não espere não, hein? Faça o seu cadastro e venha evangelizar comigo ainda mais nessa obra de amor. Preciso muito de você. Preciso muito dessa unidade com você para que a obra de Cristo de fato aconteça. Espero que você esteja preparado, preparada no seu coração para poder levar Cristo também como evangelizador. Evangelizadora. Para isso, meu irmão e minha irmã, experimente esse amor comigo, tá bom? Entre em nosso site, obradecristo.com.br ou ligue para nós no telefone que está aparecendo aí na tela, 0 Operadora11 3509 8500, ou então pega o seu celular, abre a câmera. Aponta para esse QR Code e aí você preenche os dados da aba, novo cadastro que vai aparecer dentro do nosso site. E aí você me envia e eu estarei com você num relacionamento muito íntimo de evangelização, enviando uma carta mensal, onde nós juntos levaremos ainda mais o amor de Cristo a muitas pessoas. Por isso eu estou dizendo, experimente esse amor. Vamos juntos evangelizar. E olha, antes de nós rezarmos o salmo de hoje, que é o salmo 121, pedindo a proteção do Senhor para nossa vida, vamos invocar a Trindade Santíssima e invocar também o Espírito Santo de Deus. Vamos juntos? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação por Cristo Senhor nosso. Amém. E nós vamos agora ouvir esse salmo tão bonito. Você me acompanha em oração. Enquanto eu rezo com você. Salmo 121: Deus que é o nosso protetor. Olho para os montes e pergunto: de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele, o seu protetor, está sempre alerta e não deixará que você caia. O protetor do povo de Israel nunca dorme nem cochila. O Senhor guardará você. Ele está sempre ao seu lado para protegê-lo. O sol não lhe fará mal de dia, nem a lua de noite. O Senhor guardará você de todo o perigo. Ele protegerá a sua vida. Ele o guardará quando você for e quando voltar, agora e sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O meu socorro vem do Senhor Deus, que fez o céu e a terra. Com essas belas palavras do Salmo 121, vamos ouvir agora o Santo Evangelho e o que ele tem a nos dizer. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Mateus, capítulo 12, versículos de 14 a 21. Então os fariseus que estavam ali saíram e começaram a fazer planos para matar Jesus. Quando Jesus soube disso, foi embora dali e muita gente o seguiu. Ele curou todos os que estavam doentes e mandou que não contassem nada a ninguém a respeito dele. Isso aconteceu para se cumprir o que o profeta Isaías tinha dito. Disse Deus: Aqui está o meu servo que escolhi, aquele que amo e que dá muita alegria ao meu coração. Eu porei nele o meu espírito e ele anunciará o meu julgamento a todos os povos. Não discutirá nem gritará, nem fará discursos nas ruas, não esmagará o galho que está quebrado, nem apagará a luz que já está fraca. Ele agirá assim até que a causa da justiça seja vitoriosa, e todos os povos vão pôr nele a sua esperança. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho iluminem sempre mais o nosso coração para que nós compreendamos o amor do Senhor por nós. Meu irmão, minha irmã, uma palavra muito bela, muito forte e que também nos anima afirmando que todos nós somos soldados de Cristo. Na obra de Cristo nós somos como que soldados do Senhor, sim? Veja, a figura central de toda a palavra de Deus, de tudo o que você está vendo aqui diante de você agora, é Cristo. É Jesus Cristo. É nele, no Senhor, que essas profecias todas se cumprem aqui no Antigo Testamento. Jesus já era anunciado desde os tempos primitivos, desde muito tempo, redentor dos homens, salvador, príncipe da paz. Por isso o próprio Jesus, ele reconhecia os acontecimentos que eram desfavoráveis à sua vida, as perseguições, as maldades e entendia tudo isso como prova e também como vontade do Senhor se realizando na sua vida. Porque assim deveria ser, tantas vezes dizia ele, até o fato de ele ser perseguido, de ser mal compreendido, de ser caluniado, de ser objeto, meu irmão e minha irmã, da ira dos fariseus que não entendiam e não queriam entender seus milagres, seus prodígios, suas palavras, suas atitudes, seus exemplos, tudo isso mostrava, no seu modo de pensar, que tudo estava caminhando segundo aquilo que foi predito pelos profetas entenda como que a Jesus tinha uma compreensão muito clara da sua missão. Ele então muitas vezes ele se reportava a essas escrituras dizendo, inclusive aqui como nós vimos agora, ele mesmo cita as escrituras. Ele não discutirá nem gritará, citando o profeta Isaías. Ele não discutirá, ele não gritará e ninguém vai ouvir a sua voz nas praças. Jesus ele tinha uma consciência muito clara de que ele seria rejeitado pelos homens, de que ele passaria pelo sofrimento por causa dos pecados, a ira, a inveja, o egoísmo humano. E ele esclarecia também. Ele muitas vezes dava respostas. Ele denunciava ele também anunciava o amor do Senhor e revelava a verdadeira face de Deus em contradição com aquilo que era dito pelos fariseus, pelos mestres da lei, pelos escribas, pelos sacerdotes daquele tempo. Por isso, nós precisamos também trazer isso para a nossa vida. Quando nós somos perseguidos, quando as pessoas nos humilham, nos caluniam, porque nós estamos no caminho do Senhor, porque nós estamos no seguimento de Cristo, porque nós realizamos a obra do Senhor. Todos os sofrimentos e perseguições são para nós sinais de que nós estamos fazendo a vontade do Pai e os caminhos de Deus não são os nossos e, portanto, o Senhor tem um plano para a vida de cada pessoa. O Senhor tem um plano para a sua vida, para a minha vida. E muitas são as coisas que hoje nós não conseguimos, não conseguimos entender. Mas nós precisamos, irmã e minha irmã, ter paz no meio de tudo isso, sem ofender, sem discutir, sem ficar dando explicações demais. Reze sempre diante das maldades da sua vida. Aliás, muito pelo contrário, nós devemos é colocar esperança no Senhor, renovar, né, a sua esperança em Deus continuar cultivando o ardor, o zelo, o entusiasmo, porque nós estamos sendo soldados de Cristo, porque nós estamos servindo o Senhor, estamos realizando a sua obra em nossa vida. Mesmo injustiçado, Jesus ele nunca desistiu de prosseguir seu caminho e conquistar a salvação da humanidade. Portanto, meu irmão e minha irmã, guarde isso no seu coração, seja perseverante mesmo Diante da ira das pessoas, das maldades, das traições, das calúnias e da inveja. Não desanime por isso. Mas continue firme na sua fé. Por isso, eu pergunto a você como você tem enfrentado as suas dificuldades em ser um autêntico, uma autêntica cristã. Um autêntico cristão. Você fica aí discutindo, querendo dar explicações, querendo. É, se desculpar ou mesmo criar é uma forma de se defender? Ou você caminha segundo a verdade de Cristo e por isso nada te impede de fazer o caminho da verdade que leva à paz, à libertação, esse caminho que leva à luz, que conforta a nossa vida, sem desanimar, sem entregar os pontos, vamos assim dizer, sem deixar que o inimigo vença sobre você. Não é porque uma coisa ruim aconteceu na sua vida que você vai desistir de seguir o seu caminho e perseverar nele. Não é porque é, você escutou isso ou aquilo de alguém que você amava tanto que você agora vai começar a criar barreiras no seu coração, inclusive até no seu relacionamento com essa pessoa. Não é porque difamaram Alguém que você tanto acreditava que você vai começar agora a desconfiar dessa pessoa. O mundo é mau. Lembre-se que o mundo é mau, é, é ardiloso. O mundo ele sempre vai querer derrubar aqueles que trabalham por Deus para o melhor das pessoas, para a salvação das almas. Muitas vezes nós, na nossa ignorância, na nossa pequenez, preferimos. Acreditar naquilo que o mundo nos oferece, nos diz, nos conta como um conto e entregamos por isso nossa esperança, nossa fé, nosso acreditar. Nunca deixe as coisas desse mundo influenciarem o seu relacionamento com o Senhor. Nunca permita que as maldades desse mundo tomem conta do seu coração também. Nunca ache que você está lutando demais contra uma maré, está nadando contra a maré, contra a correnteza, você já ouviu falar disso, né? Continue firme na fé, continue alegre na esperança, continue crendo no amor do Senhor, continue trabalhando na obra do Senhor e faça de sua vida um evangelho para que Cristo reinando aí, reine também na sua família onde quer que esteja. Amém? Amém. E nós vamos pedir a benção nesse momento, tanto para a água como para as nossas intenções, essas que você me enviou pelas redes sociais, você que rezou comigo, você que pediu aí nos comentários, você que me enviou pelo site as suas intenções, você que ligou para nós e pediu orações. Todas essas intenções são colocadas aqui de tempos em tempos para que nós rezemos por você e com você, tá bom? Vamos pedir a bênção para a água presente. Se você não a tem por acaso, reforce a nossa prece orando conosco. A nossa proteção Está no nome do Senhor que fez os céus e fez a terra, Senhor nosso Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda a vida. Nós vos pedimos com toda humildade e fé, abençoai esta água que este meu irmão, esta minha irmã, agora vos apresenta, Senhor, e que vamos utilizar, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados e alcançar a proteção da vossa graça contra toda a doença e cilada do inimigo. Concedei, Deus Eterno e Todo-Poderoso, que por vossa misericórdia jorrem sempre para nós as águas da bênção e da salvação, para que assim possamos nos aproximar de vós sempre mais, com o um coração puro, evitando os perigos do corpo e da alma. Senhor, por vossa bondade, que todos aqueles que desta água tomarem ou por ela forem aspergidos, e até mesmo, ó Deus Todo-Poderoso, os ambientes onde ela tocar por aspersão, Senhor, recebam graças sobre graças, bênçãos sobre bênçãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo sua água agora abençoada, como eu disse, se você não a tem, faça sua prece, e bebendo essa água, faça um minuto de oração espontânea. Amém. Vamos pedir também a bênção para as nossas intenções, as orações que nós colocamos aqui, que foram pedidas por você. Apresente também as suas nesse momento, pedindo aos céus a graça, a força, a luz, os dons, os livramentos que você precisa. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e a terra, Senhor Pai Onipotente, Deus eterno, generoso. Distribuidor de todos os bens, bênçãos e graças, nós vos louvamos e bendizemos pelos benefícios que vós nos concedeis sempre que vos pedimos com fé. Humildemente vos suplicamos nesse momento de oração, Senhor, que tendo sido conservados, são e salvos pela vossa infinita bondade, vossa infinita misericórdia, sejamos sempre também protegidos à vossa sombra, debaixo de vossas asas. Nós vos louvamos e damos graças pelos benefícios já recebidos em nossas vidas e imploramos, Senhor, da vossa bondade, do vosso coração terno e sagrado, da vossa clemência sobre todos estes pedidos aqui apresentados e aqueles que agora estão sendo colocados diante de vós. Senhor Jesus Cristo, abençoai todas as pessoas que nos enviaram essas preces. Olhai, Senhor, para estes vossos servos, restituí-lhes a boa disposição de Espírito, a fim de manifestarem sempre gratidão pelas graças alcançadas, testemunhando o vosso amor e vossa imensa bondade. Que assim seja. Amém! Nós continuamos dizendo com muita fé, amor e devoção: Alma de Cristo, santificai-me, corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos pelos séculos dos séculos. Amém. Recebamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja com você. Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Nossa Senhora Aparecida, Rainha do Céu e da Terra, Rainha do Brasil, Rainha de todos nós. Desça sobre você, sua família, todos os seus, a alegria, a paz, a saúde... E a bênção de Deus misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado pela sua companhia, meu irmão, minha irmã. Obrigado por estar comigo nessa oração de hoje. Olha, quero dizer a você que me acompanha nas redes sociais: curta aí o meu vídeo, por favor. Compartilhe, curta mesmo, tá bom? Coloque aí suas intenções nos comentários. E faça com que outras pessoas tenham conhecimento do nosso canal, mandando aí para sua família, inclusive pelo WhatsApp, tá bom? E olha, você que está comigo, tá aí nas redes sociais, inscreva-se no meu canal, eu te peço. Você que me acompanha, me vê aí tanto pela Rede Brasil como pelas redes sociais. Entre na obra de Cristo. Vamos juntos evangelizar. Cadastre-se ali, por favor. É muito fácil, em horário comercial você liga para nós, no um telefone que aparece aí na sua tela, 0 operadora 11-3509-8500, e se você quiser a comodidade do site, ó, muito fácil aí, tá? Entre em nosso site, inclusive tem um QR Code aí do lado, você, para quem tá na televisão, somente o QR Code, viu? Para quem tá nas redes sociais não adianta, você está com o celular, como é que você vai, né? Mas quem tá na TV... É muito fácil, aponte seu celular aí, faça o seu cadastro na obra de Cristo. Vamos evangelizar, vamos levar Cristo cada vez mais aos corações. Conto muito com você e obrigado a você que já evangeliza comigo nessa obra de amor, que leva Cristo aos corações. Meu irmão, minha irmã, desejo a você saúde, paz e muita alegria no Senhor. Fique em paz, que o Senhor sempre te acompanhe. Graças a Deus, muito obrigado.